As notícias na Hertz, edição de António Feliciano. Já houve registo para pelo menos dois furtos na localidade de Fontinha, na freguesia de Casais e Alviubeira, Conselho de Tomar, no decurso da última semana. Por aquilo que a Hertz apurou, numa primeira situação, alguém conseguiu furtar uma quantidade significativa de lenha que estava junto de uma habitação com residentes no interior e em plena luz do dia. Precisamente uma semana depois, também a um sábado, uma casa foi alvo de incursão por parte de alguém que conseguiu furtar alguns artigos, isto depois de forçar a entrada por uma janela. Também aqui, o crime foi cometido durante o dia, em plena hora de almoço, numa altura em que os proprietários não estavam. A população local está assim de sobreaviso perante esta série de situações, com desconfiança de que será alguém que por ali reside ou na proximidade. As autoridades foram alertadas para o sucedido, pelo que vai haver uma maior atenção a movimentações que se possam considerar como estranhas. A urgência de obstetrícia e ginecologia do Hospital de Abrantes continua de portas fechadas. Assim acontece desde este domingo, num cenário que se prolonga por estas segunda e terça-feira. Ou seja, tudo indica que o regresso da normalidade só seja uma realidade na quarta, 11 de setembro. É esta a informação que está publicada na plataforma criada pelo Ministério da Saúde, site em que a população pode acompanhar a evolução das diversas urgências dos hospitais de norte a sul do país. As grávidas do Médio Tejo têm a assim sido confrontadas com transtornos no acesso aos mencionados serviços, sendo obrigadas a procurar por outras alternativas que, na maior parte das situações, ficam centradas em Santarém. Nunca é demais recordar-se, em caso de necessidade, ligue a linha Saúde 24, 808 24 24 24. Em caso de emergência, ligue o 112. Rádio Hertz, a primeira a informar. A Guarda Nacional Republicana já emitiu uma nota de pesar pela morte de João Bento, jovem de 27 anos, residente em Fazendas de Almeirim e que morreu num trágico acidente rodoviário que ocorreu na noite do último sábado, 7 de setembro, na estrada municipal 577, no concelho da Chamusca. Numa curta nota publicada na rede social Facebook, a GNR apresentou então as condolências a familiares e amigos. João Bento, que integrava a unidade de trânsito, perdeu a vida na sequência de um despiste da moto onde seguia. Ele que tinha estado precisamente no encontro motarde que estava a decorrer na localidade de Parreira, concelho chamusquense. Ao despistar-se, a vítima embateu contra um poste. Apesar dos esforços das forças de socorro, não foi possível inverter o estado em que a vítima se encontrava. Rádio Hertz, informação. Há falta de mão de obra no setor das limpezas dos espaços urbanos. O lamento é de Augusto Barros, presidente da Junta de São João Batista e Santa Maria dos Olivais, de Tomar. Em declarações à Hertz, o autarca aproveitou para fazer um ponto de situação em torno das recentes intervenções efetuadas pelos seus serviços e admitiu dificuldades no recrutamento de quem queira trabalhar na área. Quanto ao estado atual da cidade, Augusto Barros assegurou que, mesmo com limitações, o trabalho tem sido feito, referindo que há outras cidades de outros conselhos que estão bem piores. As pessoas queixam, ainda hoje apanhámos as áreas ali da Carrasqueira, parte de respeito a grandes áreas, não são pontuais, mas que a erva cresceu muito e temos que estar lá hoje, tu sabes, pessoal, também de manhã. Vamos equilibrando. Acho que nós estamos a equilibrar a limpeza, não tão com aquela eficiência, com aquela força que as pessoas querem, mas isso foi sempre assim. Eu já tenho ido a muitas cidades e tenho encontrado erva e lixo. Nós aqui em Tomar é que de facto não perdoamos, mal coisa de nada, nós temos a cidade toda suja, coitadinho, pá, mas enfim, mas eu vejo cidades bem piores do que a nossa. Agora, eu sou apologista de ver a cidade limpa. Há uma coisa que é o seguinte, nós com muitas máquinas que tenha, falta mão de obra. Há falta de mão de obra porque nós vamos a concurso, convidamos pessoas a concorrerem, as pessoas chegam aqui, vêm, outras não interessam, outras engelham o nariz e passaram um tempo e vão-se embora. As pessoas há de se pensassem bem, qual é a extensão que esta freguesia tem de limpeza? Que é no extremo dos Juncais de Baixo, até vai lá acima ao estuário da Barragem do Carril, perto dos Casais, isto é o comprimento todo que diz, de uma ponta à ponta, que pertence tudo de limpezas rurais à freguesia. E depois tem a parte que diz respeito àquela delegação de competências dentro da cidade. Lá de uma parte, a parte histórica,
ficou para a Câmara, mas a outra parte é toda nossa. De resto, isto nós temos pano para mangas para dar para conseguirmos vencer a batalha. Augusto Barros, presidente da Junta Urbana de Tomar, aqui em declarações à ERT. O incêndio que deflagrou no final da tarde deste sábado na localidade de Roda Grande, freguesia de Aceiceira, concelho de Tomar, é de origem desconhecida. Assim assegurou a ERTS, fonte ligada à Proteção Civil na Bantina, sendo que esse fogo, recorde-se, chegou a aproximar-se de habitações, desde logo pela força das rajadas de vento que se fizeram sentir na altura. Foi por isso necessário reforço considerável de meios que acabaram por desempenhar mais uma missão com sucesso. A Guarda Nacional Republicana também esteve no local no sentido de recolher eventuais indícios que possam ajudar a explicar a situação. Recorde-se que ainda na semana passada também houve fogo na Roda Pequena, localidade próxima à Roda Grande, com o incêndio a deflagrar devido à queda de um cabo de média tensão. Rádio Hertz, a primeira em mar. Alguém cortou o cabo de telecomunicações junto ao Horto Municipal de Tomar, em Marmelais, na madrugada do último sábado. A denúncia foi feita para a ERT por uma das utilizadoras daquele espaço, testemunho que se terá apercebido do cabo cortado, parcialmente ainda pendurado. De acordo com a mesma fonte, um dos moradores ouviu um ruído durante a noite e terá ido à janela, situação que colocou os responsáveis em fuga, partindo do princípio de que foi mais do que um. A PSP foi alertada para o sucedido e deslocou-se ao local no sentido de obter informações que possam identificar os envolvidos. O cabo deverá ser reparado nesta terça ou na quarta-feira, altura em que deverão ser restabelecidas as telecomunicações. Rádio Hertz, informação. A aldeia de Santa Cita, concelho de Tomar, reuniu-se em peso para homenagear Ernesto Figueiredo, um distinto filho da terra, ele que figura entre as lendas do futebol português. O também conhecido como Altafini de Sernás, distinguiu-se ao serviço do Sporting Clube de Portugal, pelo qual marcou cerca de centena e meia de golos, para além de ter sido campeão nacional e de ter feito parte da equipa que conquistou a extinta Taça dos Vencedores de Taças. Ernesto Figueiredo foi um dos magriços a fazer história no Mundial de 1966. Com um terceiro lugar para Portugal. Santa Cita tem agora uma placa em sua homenagem, algo que deixou o próprio sensibilizado e agradecido. E a ERT teve a oportunidade para recolher umas palavras de Susana Figueiredo, filha do homenageado, ela que não escondeu a emoção por este momento de elevado simbolismo. É gratificante fazerem isto. Acho que as homenagens têm que ser feitas em vida e não depois. E estou muito feliz. Estou muito feliz. Recorda-se do trajeto que o seu pai teve enquanto futebolista? Claro que sim. Foram alguns anos de ausência, mas sim, claro que sim. Já foi bem. Foi bem de lhe conhecer. Francisco Confraria foi o principal impulsionador por esta distinção. Em declarações à ERT, quis deixar o reconhecimento pelo percurso de Ernesto Figueiredo. Há 5, 6 anos tive a possibilidade de estar no dia 1 de março, no dia da cidade. Tivemos possibilidade, em representação da Santa Cida, fiz parte dessa direção e tivemos possibilidade de estar no dia 1 de março na cidade, estava eu a dizer, onde ele foi distinguido com a medalha de mérito esportivo pelo município. E fiquei bastante sensibilizado pelas palavras dele, que ele em 10 palavras, uma ou duas, empregava Santa Cita. Sou de Santa Cita, é de Santa Cita, sou de Santa Cita. E já há alguns anos que se fala em fazermos Malda da Terra, fazermos uma homenagem, que acho que é mais do que merecida, a este grande nome ímpar, nome incontornável do futebol português, e já vai na década de 60, mas continua a ser o nome ímpar. E achei que era a altura, mais 2-3 anos passaram, e agora reuni-me com o Jorge Alves, e 2-3 pessoas da aldeia, aproveitamos esta logística da festa para podermos servir o almoço e aproveitar as pessoas aqui para a nossa festa. Apareceu-me que foi uma logística bem conseguida e era a altura, e felizmente ele ainda está vivo, e acho que era a altura ideal para ficar aqui, se quiserem, como monumento para a posteridade na aldeia que o viu nascer, onde ele cresceu, onde ele se fez homem. E não sei se disse há pouco, para além disso, sou sportinguista e sou familiar, portanto a minha mãe e a minha tia são primas de direita dele, e tudo isto, ainda por cima estando na ACR de Santa Cita, tudo isto conjugado, é caso para dizer, se não fosse eu a ter esta iniciativa, quem é que teria, não é? Aldeia de Santa Cita, em Tomar, homenageou o seu filho Ernesto Figueiredo, um dos magriços de 1966.
Conselho de Mação manteve nos meses de julho e de agosto uma tendência que se deseja. O território passou ao lado dos incêndios, desde logo das ocorrências com a devastadora dimensão, a exemplo do que aconteceu em 2017 e 2019. Esta ausência de fogos explica-se por diversos fatores, mas não pode passar despercebida a forma como o município tem apostado na prevenção. Em entrevista à Hertz, Vasco Estrela, presidente da Câmara Maçaense, congratulou-se com este cenário, mas alertou que não se pode descansar à sombra de uma sensação de segurança que pode ser momentânea. E, naturalmente, ficamos muito agradados com isso. Tal tem sido, digamos, a dimensão da tragédia ou das tragédias que nos aconteceram, nomeadamente em 2017 e 2019. Eu diria que das poucas ignições que têm ocorrido no nosso concelho, tem sido possível debelá-las, digamos, à nascença, o que faz com que consigamos, desse ponto de vista, evitar que o nosso concelho seja palco para grandes incêndios florestais. Por outro lado, também tem-se verificado uma diminuição, de alguma forma, das ignições um pouco por toda a região, e relembro que Mação foi fustigado pelos incêndios e todos eles, ou a maior parte deles, principalmente nos últimos anos, não tiveram origem no nosso concelho. Portanto, digamos que há aqui, de uma forma transversal, nomeadamente naquela zona, na zona mais a norte, digamos, do Médio Tejo, uma diminuição das ignições, ou pelo menos dos grandes incêndios que no passado conduziram a tragédias no nosso concelho. Não quer isso dizer, obviamente, que nós não tivemos a nossa, mantivemos a nossa postura de prevenção em termos de infraestruturas de combate aos incêndios florestais, nomeadamente manutenção dos estradões, dos pontos de água, as equipas de primeira intervenção, quer por parte da Câmara, quer por parte da aflomação, e portanto pensamos nós que tentamos fazer aquilo que nos é exigido para evitar que estas tragédias ocorram. Vasco Estrela não tem dúvidas em referir que a sua população ficou sensibilizada face aos trágicos acontecimentos de 2017 e 2019 e, por isso, não tem havido registro para comportamentos de risco. Ainda assim, o autarca considera que ficaram marcas profundas, sendo que muitas delas nunca serão ultrapassadas. E é normal que, após os grandes incêndios de 2017, já passaram 7 anos. Os incêndios que atingiram Cardigues e Amêndoa em 2019 já passaram 5 anos. É normal que as pessoas vão, digamos, esquecendo e pensem que é uma coisa do passado e que agora as coisas estão resolvidas, porque até se ouve falar que há mais meios, que há mais prevenção, que foram detidos não sei quantos incendiários, enfim. E nós vamos, digamos, aligeirando aquilo que deve ser o nosso compromisso no que diz respeito à prevenção e ao controle do risco. E, portanto, eu acho que as pessoas no nosso concelho, apesar disso, estão muito sensibilizadas para esta questão. Porque, infelizmente, tivemos 2003, tivemos 2005, tivemos 2013, tivemos 2017, 2019, tínhamos sido 95, 98, 91, enfim. Portanto, uma ação tem um historial de incêndios brutal. E, portanto, praticamente todas as pessoas do nosso concelho, direto ou indiretamente, já sofreram com os incêndios. Portanto, quando falamos sobre estes assuntos no nosso território, as pessoas são muito sensíveis ao mesmo. Não sei se no resto do país ou da região a percepção é tão grande, porque, felizmente para eles, não passaram por aquilo que nós passamos. Por outro lado, eu acho que há também uma maior consciência em termos da população para o risco e para as atividades que podem vir a causar incêndios, por óbvia negligência. E isso tem-se verificado também, penso eu, algum resultado nessa matéria, com o facto de o ano, até esta data, até o dia 5 de setembro, ter corrido muito bem em termos de incêndios florestais, também na nossa região. Penso que o trabalho das autoridades também tem produzido bons resultados e, portanto, digamos que há aqui um conjunto de fatores para as coisas estarem a correr bem. Mas, respondendo mais diretamente à sua pergunta, sim, eu acho que no Conselho de Mação as pessoas têm muita percepção do risco, têm tido mais cuidados. Agora, isto não invalida de que num dia em que as coisas corram mal, tal a densidade do combustível que existe no território, que as coisas possam realmente voltar a causar muito dissabor à população do meu concelho. Vasco Estrela, presidente da Câmara de Mação, aqui em entrevista à Hertz. Rádio Hertz, a primeira a informar.
O Tomar Metropolitano está de regresso. Esta é uma iniciativa da Associação dos Antigos Alunos do Liceu Escola Santa Maria do Olival de Tomar, sendo que está em causa uma exposição patente por diversos locais da cidade, num total de 12 estações, que servem de palco à criatividade dos artistas convidados, desde pintura, fotografia, cerâmica, entre outras atrações. O Tomar Metropolitano segue assim para a terceira edição até 26 de outubro, numa viagem que começou precisamente na ESMO, onde a ERTS marcou presença e falou com Susana Pereira, presidente da Associação dos Antigos Alunos. O Tomar Metropolitano, a viagem pretende mostrar a viagem dos antigos alunos. A viagem dos antigos alunos iniciou-se aqui no Liceu e a Associação dos Antigos Alunos teve início aqui, esta viagem teve início aqui em 2009, quando resolvemos associar-nos e levar a cabo algumas atividades. Inicialmente pensámos sempre em fins solidários, em fins de acolher outras pessoas, e houve uns anos que fizemos aqui uns eventos, etc., e que realmente teve esse fim. Ultimamente temos pensado, e o nosso objetivo é trazer à cidade os artistas, neste momento estamos nas artes, mas amanhã podem ser cientistas e outros cidadãos que foram antigos alunos do liceu e que têm muito para nos mostrar, têm exemplos de trabalho para nos mostrar e que são também por eles um exemplo para os atuais alunos. Rita Trindade é veterana desta edição e explicou-nos como foi o processo de conseguir reunir todos os diversos artistas que irão marcar presença nesta terceira edição. Portanto, este ano puseram-me este desafio de reunir um conjunto de artistas que tenham esta relação com o Tomar. Este ano não só que tenham estudado no liceu, mas também artistas que tenham Tomar como um ponto de encontro. E aí também se inicia um bocadinho o nosso conceito de viagem, Tomar como um ponto de encontro, como uma experiência, um local de viagem. Como é que foi reunir estes artistas? No fundo acaba por ser muito intuitivo. Nós conhecemos artistas que foram para fora, outros regressaram, andam pelo mundo, outros continuam aqui, e portanto falando com amigos de amigos artistas, conhecem outros artistas, chegámos a um grupo muito diverso, de áreas muito diferentes dentro das artes, e na qual as pessoas vão descobrir algo sobre o artista, mas também algo sobre, em muitas estações, sobre a cidade de Tomar, sobre a história da cidade de Tomar. Há aqui um casamento também entre os artistas e as estações, na qual ambos se organizam e se constroem algo que muitas vezes está relacionado também com a cidade de Tomar. Tomar Metropolitano está de regresso à cidade de Nabantina. Esta é uma iniciativa da Associação dos Antigos Alunos do Liceu Escola Santa Maria do Olival. Rádio Hertz, informação. O Ferreira do Zêzere fez história. Na sua estreia na Taça de Portugal, a equipa ferreirense, treinada por Mário Nelson, recebeu e venceu o Fundão do Distrital de Castelo Branco por 2-0, resultado que permite a inédita presença na segunda eliminatória da Prova Rainha do Futebol Português, na companhia de Fátima e União de Santarém. Os fatimenses, recorde-se, tinham ficado isentos da ronda inaugural, sendo que o conjunto escalabitano confirmou o favoritismo na recepção ao Sacavenense, vencendo por 2-0. Pelo caminho, ficou o Abrantes e Benfica, derrotado em casa pelo Operário dos Açores, por 0-2. A segunda eliminatória terá lugar a 22 de setembro. O trio ribatejano joga em casa e, na teoria, será o União de Santarém que terá a tarefa mais fácil, com recepção ao Monção, do Distrital de Viana do Castelo. O Fátima, por sua vez, recebe a Sanjoanense, da Liga 3, enquanto o Ferreira do Zêzere prossegue a sua caminhada diante dos sandinenses, que disputam o Campeonato de Portugal. O município de Torres Novas reativou o sistema de partilha pública de bicicletas BUT, que inclui um conjunto de equipamentos destinados a permitir a utilização gratuita e temporária de 20 bicicletas, disponíveis nas estações do Jardim Municipal da Silva, Largo Dom Diogo Fernandes de Almeida, Rua da Várzea e Largo General Humberto Delgado. A utilização deste sistema depende de um registro prévio de adesão efetuado através de um formulário disponível no site da Câmara de Torres Novas, na aplicação BUT e no posto de turismo. O serviço de bicicletas de uso partilhado funciona todos os dias no horário compreendido entre as 7 e as 21 horas, sendo o tempo máximo de utilização de 2 horas. De recordar que o sistema de partilha pública de bicicletas BUT foi suspenso temporariamente para a reparação dos equipamentos danificados e para correções nas regras e metodologias de funcionamento das mesmas.
O município de Torres Novas volta a apelar à população para que faça uma correta utilização destes e de outros equipamentos públicos, para que os mesmos possam continuar a ser disponibilizados para usufruto da comunidade. Rádio Hertz, a primeira a informar. Concluímos assim mais esta edição. Continue desse lado. Estas e outras notícias em radiohertz.pt.